Eu nasci no momento em que o viajante morreu. Quando tudo se desmoronou à nossa volta. Antes daquele dia, nunca havia existido um fantasma ou um guardião. Eu não sei muito sobre o viajante,
Mas eu sei que ele me criou para trazer você de volta. E eu passei muito, muito tempo buscando por você. O Cosmódromo não foi o primeiro lugar em que eu procurei. Conforme fui vendo outros fantasmas encontrarem seus guardiões com o passar dos séculos, comecei a me perguntar se eu acharia você. E então, eu achei. Eu lembro de tudo do dia em que eu nasci. Ainda carrego as cicatrizes. Os despertos são a minha família agora. E eu, a rainha deles. Nós lutamos para manter nossa linda criação a salvo. E agora vem esse monstro clamando ser rei? Mara Sov não se curva para ninguém. Eu e você sabemos como isso termina. Já sabíamos desde que você escapou daquele abismo. Os despertos tiveram sua parte nesta história. Isso era tudo parte do plano. Guie-os, minha amiga oculta. Tudo depende de você agora. Guardião, aqui é o Comandante Zavala.
A base Cabal e Phobos está difundindo um sinal através de todos os canais. Se eles estão dispostos a quebrar o sigilo de transmissão, isso pode ser o princípio de um ataque em grande escala. Estamos chegando em Phobos agora. Estarei monitorando a sua transmissão, Fantasma. Boa sorte para vocês dois. Os cabais estão evacuando com extremas perdas. Eles estão sendo aniquilados aqui. Algo nos atraiu até aqui. Eu posso sentir. Guardião, eu pedi para Eris Morn monitorar o canal. Eu posso ouvir suspiros na escuridão. Que diabos foi isso? Garras arranhando a minha mente. Claro. Obrigado pela contribuição, Eris. Essa membrana está tentando formar uma ponte entre dimensões, mas acho que ela precisa de um hóspede vivo. Os suspiros estão mais altos. Eu vou aguentar. Eles dizem alguma palavra. Um nome. Ele está aqui! A sua vontade a mim. Você viu o rosto dele? Foi ele quem transformou os cabais.
Esta missão está cancelada, Guardião. Vá para sua nave e dê o fora daí. Essa base está perdida. Temos relato desses possuídos por todo o sistema. Vá, saia daí! Nossa nave está aterrissando no campo de pouso. Rápido! Estamos quase lá. Zavala, chegamos à nossa nave. Estamos indo para casa.
a você. O resto aguarda a exterminação. Não. Reúna-os. Possuirei todos eles. Meus contatos perto de Saturno dizem que a arma só atirou uma vez. Não é típico da rainha atacar uma força superior. Como ela poderia saber? Ninguém poderia. Precisamos de um arcano dentro do encouraçado. Lá vamos nós. Nossa prioridade deve ser a proteção da cidade. Nós fizemos um bom reconhecimento em Phobos. Seja o que for, fez Cabais voltarem contra Cabais e varreu a base deles em minutos. Quanto tempo nós iríamos durar? Até entendermos com o que estamos lidando. Eles são possuídos. Eris, tira sua pedra de cima do meu mapa. Ela não se manifestava desde que Grota caiu. Está se manifestando agora porque Oryx chegou. Veio com o propósito de cumprir o pacto final do seu filho. Mas por que lutar contra os Cabais? Lutar não. Possuir. Controlar a vontade deles. Então focamos no exército. Matamos esses possuídos até que só reste ele. O que quer que você mate, Oryx irá repor. O encouraçado, então. Como passamos por aquela arma? Sem acabarmos, iguais aos despertos. Eu tenho que tratar de uma nave. Cage, nossa discussão ainda não terminou. É, eu sei. Por isso que eu tô saindo. Legal. Uma distração me cai bem, não?
lembranças ruins? Eu também. Sempre piores à noite. Arcanos cantam para o sol. Nós caminhamos no vácuo. Só alguns poucos podem invocar a tempestade. Vá para Marte, guardião, e busque o poder do arco. Nós precisamos de um dispositivo camuflador. Cage, eu tenho escondido na... O que você está sussurrando? Nada. Vou entrar em contato com você no cosmódromo. Nossa luz é a única coisa que vai derrotar Oryx.